deixa a gente falar. Olha aí, ó. Vai, mas sem marcar. Aqui, aqui, ali. Tá? Vai indo como se fosse turismo. Direita, pessoal, dos dois lados, vocês estão vendo? Lá direito e lado esquerdo. Tá lotado. Fumando. Olha aí, ó. Não vamos passar mais aqui. É bom olhar que não vai dar pra passar de novo. Olha isso. Olha esse buraco aí. Gente do céu. Olha o cara vendendo aqui, ó. Olha aqui. Olha esse cara tirando aqui, ó. Olha ali fumando ali. Olha. Não, todo, aqui é tudo. Vai, não fica marcando. Cheiro, vai indo. É outro monte. Viram bem? Uhum. Só que é uma das ruas, tá? Aqui é